E quando eu mandar é papo. Meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, então, eu vou ensinar, eu vou testar, quer dizer, não vou ensinar, eu vou testar, mas também vou ensinar. Ó, eu vou testar essa cola Fonder, cola é branca extra, espuma de barbear, é opcional, mas eu vou usar corante. E minha misturinha mágica, que é água boricada com bicarbonato de sódio. Um tubinho de água boricada com uma colher de bicarbonato de sódio. Uma colher assim. Um pouco tá com a minha prima ali, então eu peguei um pouco ali e põe aqui. Vamos começar então. Eu vou pôr aqui a minha Você cola. pode pôr corante de qual eu não coloco. Eu acho que ela vai funcionar, porque ela é bem grossa. Explicando, eu não tenho certeza se essa cola vai dar certo. Só tô fazendo ela pra testar. Mas se der certo, a preferência você não precisa colocar a espuma de barbear. Espuma de barbear, Mas que se eu você amo. quiser, Ela pode. fica bem E fina. também que você pode colocar o corante da cor que você quiser. Não faz mal. Da sua preferência. Então, se você quer assistir... E o esse corante, vídeo, galera, ele é opcional, porque ele é só pra dar cor. Voltando, vamos lá. Eu vou Essa estar câmera tá muito colocando essa Será que eu ponho a câmera um pouquinho mais? Galera, eu tô ponhando a câmera um pouquinho mais pra frente, pra vocês conseguirem enxergar melhor. Ai, galera, eu já volto que eu vou pegar uma coisa. Já voltou. Vai lá. Voltei, galera. Então eu vou pôr um pouco de creme. Esqueci de adicionar um creme pra ficar bem macia. E agora, se você quiser... Galera, já volto de novo. Voltei. Eu vou pôr a tinta guache preta depois. Porque eu quero testar também. Pra ver se a tinta guache fica boa. Com a cor bonita, sabe? Tá bom. E lembrando que não dá cor pra seu slime o creme. Mas... E galera, depois tem que guardar num recipiente com tampa. O meu recipiente com tampa eu já separei. Dando mais uma informação pra vocês, que nem eu falei no começo do vídeo. Que você que for fazer não pode que tenha tampa. Porque senão ela endurece. Galera, normal, porque ela faz tempo que eu não uso. E ela não está muito consistente, sabe? Agora sim caiu. Eu não quero... Não pode, então vou pegar mais um pouquinho de corante. E está bom agora. Eu ponho uma colher ali, sabe? Ai, galera, tive que pôr na mão. Sabe por quê? Porque senão não ia cair. Ai, ficou muito clara. Ficou mais cinza, sabe? Olha, galera, no final o resultado deu assim. Galera, daqui a pouco eu Como pego. eu disse, eu não tinha certeza se isso ia dar muito certo. Então, como vocês podem ver, o resultado deu assim. Ó. Eu volto. Eu já vou. Então, eu falei se vocês quiserem colocar a espuma de barbear, fique à vontade, preferência de vocês. Ai, galera. Eu não sei se isso aqui vai dar certo, tá? Então, se vocês gostaram do vídeo, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. E foi isso. Se você gostou, dá um like. Tem umas Deixa partes seu que já tá ficando comentário. durinha, não sei porquê. Eu acho que Deixe seu comentário o que vocês querem que eu Ó, faça. que cor linda. Ó. Mais opiniões sobre os vídeos que vocês gostam, que eu vou estar gravando, tá? Agora eu vou pegar o meu ativador aos pouquinhos. Aos pouquinhos mesmo, Então o vídeo galera. foi esse, galerinha. eu Se ver vocês aqui, gostaram, deixa o like. Produção. Deixa o Galera, like. dá certo. E foi isso. Beijos, até logo. A galera aqui hoje tem sim uma produção, sabe? Eu tô sem produção. Porque minha produção saiu. Então eu tô gravando o vídeo sozinha.
E é horrível virar vídeo sozinho, porque não tem como ficar mostrando pra vocês o ponto que tá dando. E galera, lembrando que isso aqui não é uma farsa. Vai que eu ponho uma cola preta aqui no lugar dessa aqui. Mentira, que eu não ponhei. É da Bom Wonder mesmo. E eu acho que vai dar super certo. E eu acho que ela vai ficar super macia, porque tem creme, então ela fica macia. Nossa. Meu cachorro tá dormindo ali no tapete que a minha mãe põe o tapete pra fora que ela tá brincando. Eu fico segurando na mão. Não põe ela, senão ela vai ficar dura. A minha tá começando a querer desgrudar. Ainda não desgrudou totalmente. Gente, a coisa que todo mundo ama aqui é o clique. E o barulhinho que ela faz é muito bom. Oi, galera, tá muito boa. Vamos lá. Ó. Ai, galera, eu tenho que pôr num lugar assim. Não cairá. Ai. Se cair, vai cair num negócio ali. Em cima de barbeiro. Então não vai dar muito trabalho assim, né? Ó, tá quase querendo desgrudar do pote. Eu esqueci de mexer esses cantinhos aqui. Que ficam. Aí tá começando. Ó, quer ver? Galera, tá muito boa. Mas não desgrudou do pote. Tô cuidando pra minha querida. Não, desgrudar. Eu quero que desgruda toda. Pode não ficar muito suja. Mas ó. Sempre desenhar assim. Ai, tem que deixar a slime descansar pra mim ficar. Tudo mentira. Eu acho que agora eu ponho. Calma, galera. Eu falei que eu usei esse corante, acabei não usando. Olha o branquinho, ó. Então, um beijo. Tchau. Tchau.